Fama internacional não se faz da noite pro dia. A princesinha do vale e capital mundial de voo livre recebe turistas do mundo inteiro, mas também é conhecida por exportar a sua gente pelo mundo afora. E lá se vão quase 60 anos do fenômeno da migração. Mas olha, nem tudo aqui acaba em dólar. Existe também o outro lado da migração. Eu fui para trabalhar mesmo. Eu não fui para conhecer, não. E eu gostaria muito de seguir a carreira militar. E aqui no Brasil eu não tive chance. Chegando lá, eu me registrei no Exército. Eles só não me levaram porque eu não falava inglês. Não, eu nunca tive a vontade de sair do país. Foi a necessidade mesmo que me tirou do país. Nos anos 60, os primeiros valadarenses decidiram emigrar para os Estados Unidos. 17 jovens com visto legal para o trabalho deixaram a cidade em busca do sonho americano. Naquela época, ganhar dinheiro não era o principal motivo da viagem. Nascidos em famílias de classe média alta, os jovens eram atraídos pela oportunidade de conhecer um país interessante e cheio de oportunidades. O Brasil não era um país com características de saída de brasileiros para trabalhar em outros países, né? E isso começa a acontecer na década de 60, de uma forma bem incipiente ainda. Os primeiros que migraram, eles migraram para trabalhar também, porque a gente está falando de uma migração laboral, mas não eram pessoas que tinham uma condição financeira vivia em grandes riscos financeiros, vamos dizer assim, era classe média, eram pessoas filhas de pioneiros da nossa região, mas migraram, né? Os primeiros migraram até mesmo com essa intenção de conhecer esse lugar, trabalharam, mas o grande chamativo para esses primeiros jovens era a oportunidade de estar num país considerado um país de repercussão mundial, a música, né? A língua. Tudo que acontecia lá era algo que encantava os jovens. E aqui nós temos, então, na década de 60, os primeiros migrando. O senhor foi um dos primeiros emigrantes valadarenses? Valadarense, quando eu cheguei lá, devia ter uns 5 ou 6 só. Haroldo, que me ajudou muito, Lélio Pascoal, o Vanil Clodete, o Pedro Toste, Júlio Toste, o irmão dele, Luiz, estavam lá já, quando eu cheguei. Qual foi a profissão que o senhor aposentou lá? Lavei prato lá uns 3 meses, aí eu passei para ajudante de garçom, e depois eu passei a garçom, 8 meses eu já era garçom. Que tipo de serviço que vocês encontram lá? Que tipo de trabalho que tem lá para o brasileiro? É, o serviço é braçal mesmo. Não existe escritório, existe isso para imigrante, não. E como é que o brasileiro é recebido lá fora? O valadarense é recebido lá fora? Muito bem. Somos muito bem recebidos até pelos próprios americanos. Eu trabalhei para americano e, assim, eu, a turma que eu tinha, era todos muito bem recebidos. Em qualquer local que a gente ia, o brasileiro, ele é bem recebido.
história da migração também passa pelos trilhos da Estrada de Ferro Vitória Minas? Com certeza. Porque governador Valadares se destacou nessa questão da migração internacional. Ou seja, por que as pessoas saíram dessa região, foram para os Estados Unidos e depois acabando indo também para outros países. Isso começou pela presença de americanos aqui, na época da guerra, ou mesmo antes já estava presente, porque aqui tinha algumas coisas que interessavam naquele momento. Tinha mica era um minério importante para a indústria, então tinha interesses americanos ligados a viabilizar a extração disso para exportação para os Estados Unidos, mas é principalmente a guerra. Ou seja, o Brasil assinou os acordos de Washington com os Estados Unidos e com a Inglaterra. O Brasil então aderiu aos aliados e vai participar da guerra. E nesses acordos foi viabilizado a privatização dos interesses do Percival Farquhar, que era Itabira Iron, que vai virar a Companhia Vale do Rio Doce. A Estrada de Ferro também, que pertencia a Itabira, vai passar a pertencer à Companhia Vale do Rio Doce. As minas em Itabira vão ser compradas e os capitalistas ingleses vão ser indenizados pela Inglaterra, e ela vai ser entregue à Companhia Vale do Rio Doce, e vão vir empresas americanas para reformar a Estrada de Ferro, porque ela era muito precária. Então ela precisava ser reformada para transportar minério em grande escala. Vai ser montada aqui em Valadares uma base de operação e eles vão fazer todo um trabalho também de saneamento. Vai ser criado um Serviço Especial de Saúde Pública, o SESP, com auxílio americano, com assessoria americana. Nessa junção do saneamento, do combate às doenças, principalmente à malária, da reforma da Estrada de Ferro, os americanos estavam presentes. Tudo isso vai criando uma série de conexões e que acaba propiciando que esse fenômeno ocorra. Então, esse fenômeno não é por acaso, ele tem razões, ele tem raízes. Então, nesse lugar que a cidade ocupou na história global, naquele momento, no contexto da guerra. Nos anos 80, o perfil dos emigrantes mudou bastante. Ao contrário da década de 60, boa parte dos que deixaram a terra natal para tentar a sorte nos Estados Unidos tinha apenas o ensino fundamental completo e deixaram a cidade pela fronteira do México ou do Canadá. Isso é um movimento que vai, ao longo desses mais de 50 anos, vai mudando essas características. Depois nós temos, na década de 80, em função da crise que a economia brasileira passa na segunda metade dos anos 80, um percentual muito grande, um número muito grande, um fluxo migratório significativo da classe média, que já vai com um projeto que era ficar lá por um tempo, ganhar dinheiro, investir no Brasil e retornar. Esse movimento vai mudando à medida em que você vai tendo a formação de redes, você vai tendo nichos, ou regiões onde tem um número significativo também de pessoas morando lá. Então você tem uma formação de uma rede, você tem uma comunidade de brasileiros lá que passa a receber aqueles que vão chegando, você tem comércio também, um nicho de comércio de brasileiros e algumas cidades com uma concentração grande desses brasileiros. E isso então vai facilitando esse movimento. E hoje nós temos um perfil diferenciado de pessoas migrando. Pessoas aposentadas, pessoas jovens. Se no início da migração era mais homens que migravam, hoje nós temos um número equilibrado entre homens e mulheres. E da mesma forma que nós temos pessoas emigrando ainda, nós temos também pessoas retornando depois de 30, 40 anos vivendo lá. Thank you.
Participo de um projeto com a professora Sueli sobre a migração de doenças infectocontagiosas entre origem e destino, leste de Minas Gerais e Estados Unidos. Eu estudo como essa doença é transmitida com a migração. Quando o paciente ele migra, né, a cidade de Governador Valadares tem um histórico de migração para os Estados Unidos. Quando a pessoa migra, ela migra com as doenças dela também. Então, no meu caso, eu estudo sobre a hanseníase. E quando o paciente migra, ele pode estar transmitindo a hanseníase. Muitos pacientes interrompem o tratamento. Então, é bem interessante a gente pensar, né, que a migração influencia na transmissão de uma doença aqui de leste de Minas Gerais, de Governador Valadares, para os Estados Unidos. Como eu sou da área da medicina, às vezes a gente fica muito focado na doença em si, na patologia, no diagnóstico, no tratamento. E aqui no NEDER, né, na iniciação científica, eu tenho a oportunidade de conviver com pessoas de sociologia, de história, de geografia. Então expande o horizonte da gente. A gente passa a ver a doença de outras formas, como ela implica na sociedade, como ela atua na sociedade. Também é uma grande ajuda na questão do desenvolvimento de artigos. Então isso vai me ajudar lá na frente, quando eu for especialista, né, na profissão na especialidade que eu for escolher, para estudar sobre a pesquisa mesmo, né? Aplicar esses conhecimentos em outras doenças, né? Então é uma cascata. O que eu aprendo aqui, eu vou multiplicar lá na frente. Na economia, a gente pode dizer que existe um pequeno impacto que a gente tem, principalmente nas décadas de 80, 90, que muitos que retornaram montaram pequenos empreendimentos. As remessas também que chegam, né, para auxiliar os familiares que ficam, também, né, movimento o comércio local. Então, são impactos tanto na dimensão econômica, né, e na dimensão material, como também na dimensão imaterial. Nós realizamos pesquisas em vários aspectos. Então, nós temos pesquisas que trabalham com as questões dos filhos que ficam, né, das crianças que os pais migram e os filhos ficam. O impacto disso para essas crianças, das esposas também que ficam, como que elas redimensionam a sua vida e se recolocam, né, até mesmo nessas relações de gêneros de gênero que vai acontecendo no retorno. Às vezes a mulher ficava mais no espaço doméstico. Quando o companheiro migra, né, e retorna, ela já ganhou outros espaços, né, e isso também é algo que vai acontecendo. Pesquisas nessa área, discutindo, né, gênero e migração, gênero e educação. E também trabalhando com o aspecto da saúde, né? Tem pessoas do exterior que vêm estudar essa questão aqui. Então, se é uma questão de importância global, cada vez maior no mundo de hoje, né, essa questão migratória, dos refugiados, toda essa questão, porque nós que estamos aqui não vamos dedicar a isso. Então, acho que a Univale cumpre seu papel, né, de também ser protagonista na produção de conhecimento que diz respeito ao fenômeno da imigração, tanto da imigração para o exterior, como da chamada migração interna, que é outra característica dessa região.
que acontece, então, esse processo de retorno desse valadarense que vai para o exterior e retorna à terra natal? A gente costuma dizer que esse retorno ele acaba sendo configurado como uma nova emigração, porque ele tem que, de novo, se adaptar a situações diferentes, contextos diferentes, hábitos, cultura diferente. As pessoas são outras, estão em outras fases da vida, então muitos não tiveram aprimoramento profissional. Então volta também sem saber o que, que vai fazer. Às vezes tem um investimento, né, financeiro, conseguiu juntar o dinheiro, que na maioria das vezes é o que determina o projeto migratório, né? Primeiro start é vou melhorar a minha condição financeira para retornar à minha cidade natal e investir aqui. Às vezes isso não acontece, às vezes isso acontece. Então é muito delicado a gente tratar disso, né? E também tem a experiência individual de cada um mesmo. Mas quando ele retorna, ele pode buscar por tudo isso e ele não encontrar. Simplesmente porque as coisas, né, mudaram e ele também mudou. E esse estranhamento, ele pode causar uma série de transtornos? Depressão, né, que é o que mais acontece, casos também de transtorno de ansiedade, que acontece em função da experiência. O estresse também é um ponto muito importante, assim. É tanto que tem uma síndrome, né, chamada Síndrome do Imigrante com Estresse Crônico e Múltiplo, ou Síndrome de Ulisses. Essa síndrome, ela está ligada ao país de destino. Então, quando você sai de Valadares e vai viver uma experiência em outro país, você vai apresentar alguns sintomas, o estranhamento está envolvido, né? Enfim, outras questões, porque você está se adaptando a um ambiente novo, você passa por um processo de aculturação. Quando você retorna, e aí foi o tema da minha pesquisa, eu comecei a perceber que no retorno, mas ele não está voltando para a terra natal? Não é a minha casa? Mas a minha casa me gera estranhamento também. Então aqui a gente começou a identificar alguns fatores que são causadores de estresse. Né? Então o fracasso do projeto migratório, né? Muitos não conseguiram atingir o objetivo que tinha. Esse estranhamento, porque eu não me reconheço nesse lugar, né? O calor incomoda, a comida incomoda, o hábito das pessoas incomoda, a música alta, né? Então, uma série de hábitos culturais mesmo que vão modificando e isso vai gerando uma série de sofrimento, vai trazendo sofrimento para o sujeito, muitas vezes ele não sabe lidar com isso e aí ele acaba desenvolvendo um quadro, né, depressivo ou ansioso que está ligado com essa experiência. Não é uma relação de causa e consequência. Todo migrante tem depressão, todo migrante é ansioso, não é isso. Mas, em alguns casos, dependendo também da disponibilidade, da personalidade, né, da estrutura que cada sujeito tem, isso pode se desenvolver a partir de uma experiência migratória. Que foi para você sair da sua cidade e ir para uma terra diferente da sua? Olha, para mim foi muito doloroso, porque eu deixei família, eu deixei mulher, dois filhos para trás, e não foi fácil lá. Eu não adaptei no país. Por isso que essa, mas na verdade foi a necessidade mesmo que me tirou do país. É um país diferente. Tem de viver lá para ver. Porém, tem aquela velha negócio. A vida nossa aqui é melhor do que lá, eu acho. Porque aqui o conforto do brasileiro para o próprio brasileiro é mais. A convivência nossa aqui entre os brasileiros, o aconchego nosso aqui. Lá não existe, o que tem o brasileiro, lá não tem. Então isso faz falta. Você aconselha outras pessoas a irem para fora com tudo que você viveu? É a expectativa de muita gente que vai, porque vai ficar ganhando que salário mesmo, então vai pensando numa vida melhor. Mas eu acho que quem vai, eu aconselho, porque é um lugar de se ganhar um dinheiro, mas eu aconselho que retorne.
Lá é o lugar de ganhar, mas o lugar de gastar ele é aqui. De mais uma edição do Universo Pesquisa. E você também pode ajudar na divulgação da ciência. Compartilhe o nosso conteúdo e siga os nossos canais. O programa fica por aqui. Até a próxima edição. Tchau!